Toda segunda-feira às 8 da noite, aqui na Rádio da Promessa, você tem um encontro marcado com adoração e muita comunhão. A ministração da Palavra de Deus na sua vida. Peça e ofereça o seu louvor preferido, seu pedido de oração. Participe pelo nosso WhatsApp 51 99941 1480. Programa Som da Promessa. Toda segunda-feira às 8 da noite, horário de Brasília. Apresentação: Adriano Morelli.